Dona Arizinha, hoje nesse vídeo o canal terá um toque feminino. Finalmente vamos tirar a cara desses. Final, cheiro de macho. De macho, de testosterona alta. Faz esse vídeo ter bastante views pra gente ter mais vídeos femininos. Exatamente. Comenta, mano. Curte, manda pra galera pra gente ter mais a mulherada treinando. Só tem mulher fera no time com muito A gente conteúdo. Tem duas Miss Olímpia. Duas Miss Olímpia no time. E uma que tá indo em busca. Com potencial, uma que ganhou um profissional, estreou na Pro em quinto lugar. Fera demais. Então esse time tá. Enquanto isso, cavalinho. Vou parar nunca de treinar, nunca vou parar de treinar. Acordaram o cara, né? Acordaram o cara, ferrou. Não deixaram ele lá. Vamos ver qual que é a resenha ali, pera aí. Tá chegando. Caramba! O D-Boy! E aí, cara, qual que é a ideia hoje? Tava trazer mais conteúdos feminino, mas eu vou deixar tanta Lala. E aí, Isa, se explicarem o que tá acontecendo aqui hoje. Ah. Isa, o que você treinou ontem? Glúteo. O que eu treinei ontem? Glúteo. O que nós vamos treinar amanhã? Glúteo. O que nós vamos treinar hoje? Glúteo, porque é isso que a gente quer trazer pra vocês, que é isso que vocês pedem muito. E hoje a gente ainda vai ter nada menos, nada mais do que Rude Boy puxando. Só bora. Então estamos seguindo ordens apenas. E uma biquíni e uma wellness aqui. As duas profissionais agora, eu posso falar isso, né? E as duas se preparando já. A Isa tá há 5 semanas? 5 semanas de Ohio, tá já chegando. Já dá friozinho na barriga e eu ainda tô me alinhando, entendendo como é que vai ser agora a estreia não, né? Mas a sequência na liga profissional. Porque eu não quero menos do que foi na estreia, que foi garantir um top 5, então a gente tem que trabalhar pra dali pra mais. Então fazer com calma e vamos ver, mas logo logo estamos aí também. Bom, galera, vamos falar Miss Olímpia, biquíni. Isa Pizzini, a Lala, ganhou agora o Procard, subiu no Rio Super Show, top 5 de primeira. Então queremos motivar para ver a Lala, a trajetória da Isa, tanto no Arnold Classic como a Lala tentando qualificar para a Miss Olímpia. Então, vocês deixam no comentário, vocês querem ver mais conteúdo feminino, tem Isa, tem a Lala, tem a Pri, tem a Franciel, Miss Olímpia. Entre várias outras atletas, a Carol que acabou de assinar. Então, se vocês querem conteúdo feminino, deixa nos comentários, tanto para a Isa como para a Lala, se vocês querem ver mais conteúdo feminino. Vamos para cima, vamos trabalhar. Hoje, e é legal também para mostrar a diferença de treinamento, né? Tipo assim, a abordagem de treinamento entre uma atleta wellness e uma atleta biquíni, né? Com certeza, mas isso eu vou deixar a Lala explicar e a Isa, porque elas sabem muito mais do critério feminino, tanto na biquíni como no elas. Lala, explica aí pra galera. Bom, hoje de prima a recomendação inicial é pra Isa, que ela trabalhe mais ativação exclusiva de glúteos posteriores, né? Porque ela tem que controlar um pouquinho mais o volume de quadríceps. E essa é uma das principais diferenças da categoria, a relação de volume nos inferiores. Então na wellness a gente tem uma desproporção muito maior de membros inferiores e superiores. Já a Isa não, né, Isa? E é por isso que muitas pessoas perguntam: nossa, mas por que você não faz treino de perna, não treina quadríceps? Para se adequar à categoria. Então tem essas diferenças que às vezes as pessoas não sabem, uma pessoa leiga. Então para você que está chegando agora, qual a diferença da wellness, da biquíni? A wellness tem mais volume, perna. Os membros superiores ali não é uma coisa tão exagerada, mas a biquíni, o ponto principal, ombro, cintura e glúteo. E no, o quadríceps, ele não pode passar, ele não pode marcar, ele não pode, na pose de costas, sobressair mais que o glúteo. Então são esses pontos principais da categoria biquíni. Exato. E, bora trabalhar. Falou, tá falado, né? Já tomou bronca. Caramba. Tinha que ver a força que ele tava colocando aqui. Pra criar gravidade, né? Meu Deus do céu. Tinha 3 Rude Boy empurrando aqui. Ô, Rude Boy, você tava dificultando um pouco o movimento? Eu tenho que criar a gravidade pra controlar a velocidade e a tensão.
Então, tanto nesse movimento, eu consigo. Eu consigo travar, quando eu consigo dar continuidade. Isso aqui é só para criar a tensão, ó. Em vez de ter elástico, eu uso a mão. Don't jerk. Come on. Work. Work hard. Come on. Hard work dedication. Let's swing the Arnold again. Come on. Yep. And again. Let's go. All the way. Come on, Isa. Bora, bora, bora. Let's go. All the way up. All the way up. One more. One last one. Come on. Come on. Come on. That's the win. That's the win. That's the win right there. Come on. Win. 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 Yeah. Good. Ele quer colocar o mesmo peso pra mim pra lá lá. Oh, treina glúteo todo dia. Pô, ô Lala, treina glúteo todo dia. Eu ia falar, gente, a gente tá falando de diferença de volume, mas isso não significa diferença de força, porque a Isa tá, ó. Ó, tô falando pra você, treina glúteo todo dia. Já tem maturidade. Ah, esquece isso. Pode ficar tranquilo, tá, Rudy? Não, agora eu vou ficar. Tão te chamando lá, Rudy. Você me deu uma aguinha? A Sabine tá precisando de você lá, ó. Bater. Oito, parou. Descansa, não vai logo. Não. Descansa aí, não precisa ir. Calma, relaxa. 10 segundos. Esse drop eu não conheço. Esse drop ele ficou de cima pra baixo, né? Esse já não é drop. Esse já é upset. Fly, foguete. Bora. Pronto, até falha. Bora, até falha. Hup! Peito pra cima. Vambora. Peito cima. Dois. Bora. Três. Vamos. Quatro. Vamos. Cinco. Vamos. Seis. Perfeito. Perfeito. Vamos embora. Vamos embora. Tchau. Fui. Fiz pouco, não gostei. Até falha agora. Faz o arco, faz o arco. Peito pra cima. Isso mesmo. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, mais um. Caraca, perfeito. Yeah. Exatamente o que eu queria. 10, 8, 6. Deu pra ver quando chegou ali no 6, já tá no limite. Perfeito. Não dá mais. Aumentando a carga. Tudo aí? Yeah. Vem você, de baixo pra cima. I saw. It's conscious. Whoa, doing 90 on the jet skis. Yeah, we live. Tell these haters, come and get me. Come and get me. Lil' mama, you look sexy. Man, she bad. I wanna she gon' let me. See. I ain't they don't test me. Don't test me. Ice hard, Wayne Gretzky. Ice down. Know what it was when you met me. Yeah, you know that. Just be real, don't upset me. Yeah. Don't do that. I ain't got time for the foolery. None of these ain't cool as me. None of these women ain't fooling me. I don't even need the right jewelry. Ain't sure these people couldn't do to me. I done seen it all, it ain't new to me. People be hating, that's jealousy. Only trust people that's cool with me. I ain't rich yet, but I'm soon to be. She wanna listen to Jodeci. Sipping on some Henny, then we roll some weed. Give her that D, then I go to sleep. Only need money and loyalty. Respect and my royalties. The more you get older, is the more you see. Yeah, this shit ain't really, really what it's all to be. Yeah, it ain't really what it's all to be. It be all talk, yeah, you know it's cheap. Following the herd, yeah, they all some sheep. All my bills crispy like my money neat. Tá sobrando, hein, Rudy? O baiano aí, ó. Baiano só escondido. Maior mens physique do Brasil, cara. Pior que é, meu. Gigante. Caraca. Ah, não tem como nem... Olha bem a consciência corporal aí. E nem o que falar. Só alonga mais, César. Só alonga mais. Isso. Bora. Rude, específico mesmo pra aquela região da... do pega glúteo. Pega bem na gota. Sim. E vem espremendo o glúteo médio. De baixo para cima, na concêntrica já espremendo. Então tem que ter essa consciência de ter essa precisão de apertar bem o glúteo e espremendo do princípio ao fim sem perder a tensão. Uhum.
Perfeito, já tá isso. Sai sorrindo ainda, não, né? Não, consciência corporal da Isa é... Consciência corporal é tudo. Porque, principalmente glúteo, você que vai fazer um treino, vai fazer um... A minha categoria tem que ter muita consciência corporal, porque eu tenho que fazer alguns exercícios, até quando eu fazer um afundo, um agachamento, eu tenho que fazer uma angulação, que vai utilizar mais glúteo, e também consciência corporal para pegar o mínimo de quadríceps e isolar mais glúteo. Olha... Aulas. É aquilo, né? Direcionar o estímulo neural para onde a gente quer. No caso da Isa, e principalmente no caso do glúteo, na verdade. O glúteo é um músculo que normalmente ele é inibido. Inibido por falta de mobilidade, inibido porque tem um outro grupo muscular muito mais forte, como o adutor. Então, trabalhar isoladamente faz muito tempo que a gente já sabe e tem comprovação prática e científica que funciona. Reunião para decidir as cargas. Não, vai só com o Vitor cada lado. Eu também eu vou preferir... O que eu tenho? Ela falou, 30 cada lado para mim é pesado. Ele falou, tá bom, vamos começar com 20 então. Já vai tipo na submáxima, tá ligado? Nesse aqui, como a gente tá treinando com o Rudy, ele é fortão, ele consegue pôr a barra pra gente. Vou deixar ele colocar de 10, mas fica a dica. Pra você que vai treinar na academia e fazer elevação e tem que montar a barra, usa a anilha grande, a de 20, que aí você tem espaço pra rodar a barra sobre o seu corpo. Para mais dicas, siga a Lala Brusque. Siga meu e Isa Pessini, boa. Baixo pro cima. Agora. Valeu, olhando, só a próxima. Obrigado por ter visto isso. Meu Deus, a Lombard tava chorando na isometria já de cara. 4, let's go. 5, 10. 6, 7, 8, good. 9. Um, dois. Um, dois, três, sem dó. Quatro, lá em cima. Espreme. Dois, quatro, cinco. Bora pra cima. Um, vai. Dois, vamos, Isa, até o fim. Três, let's win the Arnold. Come on. Good, one more. Segurou, segurou. Aqui, segurou. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, feito. Trabalhar, trabalhar. Viu aí o seu escuro? Trabalhar, né? Pra quem não faz careta aí, ó. Eu vou te arrancar várias. Se eu posso, eu escondo. Concentra.
Como que eu vou descansar com a perna se acabar em cima de mim? Ah, você é foda. Esmaga, meu velho. Tá pronto? Não. Dá pra ir. Segura aqui. Me coca. Me coca, ó. Me coca. Tá pronta? Bora, mulher. Você falou que ia pro tempo. Braba demais. Já vai me xingar aqui. Já tô esperando. Já tá xingando em pensamento, já. Você não sabe. Sorte que a conexão não é direta. Eu peço que sai da boca. 7, 8, mais 2. Boa. E 1. Descansa. Tá. Vamos 10 segundos. Preste atenção num detalhe. Quando a Isa chega no topo para espremer o glúteo, eu dou uma afastada, uma abdução. Vai ser muito importante para criar ainda uma contração muito maior no topo. Então é um detalhe que muita gente não presta atenção, mas muitas das vezes tanto a Isa usa o elástico e empurra o glúteo para fora. Para quem está sozinho, eu coloco um elástico para dar essa tensão. É bom. Queima muito. Queima. Continua. 3, 4, 5, 6. Vou ganhar só porra. 7, 8, 9, 10. Ainda consegue tirar 2. Boa. E 1. Mais 1. Bora. Dá mais 3 então. 1, 2. A vitória. Boa. Bravo. Isso aqui também. Isso é louco. Você viu isso? Isso é quem quer. Querer é poder. Você consegue. Tá aqui o exemplo. Se inspirem na Isa, na Lala, na Fran. Estão a trabalhar muito duro para cada vez mais passar essa mensagem e formação. A Isa e a Lala têm algo muito bom para vocês no final do vídeo, que elas vão falar depois. Fiquem até o final e assistam o que elas têm a dizer. Fica aí, hein? Bom, galera, estamos a fazer o último exercício, mas esse, vocês repararem, tem uma forma diferente, tanto a Lala como a Isa, tem uma forma diferente de fazer. A Lala fica mais estreita, a Isa fica um pouco mais deitada. Mas eu prefiro que esse último exercício, ela explique para vocês pegarem mais informações, que elas são umas profissionais de alto nível. Elas vão conseguir explicar detalhe a detalhe como vocês podem evoluir o vosso glúteo. Começar pela Isa. Bom, eu fico um pouquinho mais deitada porque esse exercício ele pega um pouco a lombar, então é o jeito que eu sinto mais confortável de fazer. E uma dica aqui que é muito importante para realizar esse exercício, você tem que ficar com a lombar toda travadinha, abdômen travado, lombar, você não pode ficar mexendo a sua lombar. Travou ali a coluna, lombar, tudo, é só a perna que vai e volta e sempre isolando o máximo o glúteo. Na hora de voltar devagar, na hora de subir, contraindo. Muito bem. E você, Lala? Bom, o meu, na realidade, eu fico um pouquinho mais próxima. O aspecto que dá é que eu fico mais próximo para ser alongada, mas da mesma forma, eu tento arrumar uma estrutura onde eu consiga me manter estável, para que o movimento fique apenas no glúteo. Então, precisa estar tudo bem confortável e estável para que eu não dissipe esforço. Isso que a Isa falou sobre manter o abdômen travado, a lombar travada, é o que a gente chama do bracing, que é exatamente quando a gente ativa todo o core a fim de estabilizar, que é uma das funções do core. Então, em todo o exercício, não só para glúteo, quanto mais você conseguir travar e ativar o core, maior vai ser a ativação do músculo-alvo. Muitas pessoas devem estar perguntando da cinta, né?
O porquê? Eu gosto muito de usar a cinta porque ela me ajuda a sempre lembrar dessa consciência corporal. Então, mesmo sempre lembrando que tem que manter tudo contraído, às vezes em algum movimento a gente esquece. Com certeza. Então, com a cinta ela me ajuda a lembrar o tempo todo de, peraí, tem alguma coisa aqui, me lembrar. Porque vai fazer uma pressão contrária. No momento que você relaxa, a cinta vai te apertar. Então, esse desconforto é um alerta de que você está relaxando a musculatura. Mas precisa ter muita consciência e percepção para que isso não enfraqueça essa musculatura. A Isa é uma atleta de ponta. A musculatura dela não vai enfraquecer, porque ela está sempre contraindo, independente de estar com a cinta ou não. O maior problema é as pessoas que usam cinta e relaxam sobre ela, de forma que a cinta faça o trabalho de sustentação, que é a função do core, né, Isa? E aí você não pode deixar o trabalho todo pra cinta, porque aí vai estar errado. E aí, por exemplo, essa consciência corporal todas que vocês têm, né, no treino, ela, de alguma forma, ela ajuda vocês no dia do palco, lá posando, tipo, a contração? Certeza. Porque no palco você tem que manter o tempo todo o abdômen contraído ali, né? Você não pode relaxar nem nas transições. Pode ver que tem muitos meninos que na hora da transição da pose de frente para pose de costas, fica aquela barriga estufada, porque aí a pessoa fala, eu quero respirar. Só que de tanta gente ter essa consciência corporal, a gente consegue ter mais resistência. E aí entram outras coisas, como o vácuo, hipopressivos, que são exercícios que ajudam a ter mais resistência para manter essa postura em cima do palco também. Eu não sei se eu dou risada ou se eu choro. Pelo menos é 100, né? 70. Olha o tamanho da ajuda, gente. Meu Deus, e erro de boy, dá pro cheiro isso aí? Mano, duas colheradas já era. Mas tem isso, comer isso, de garfo pra render. Isso é quem quer vencer. Olha aí. Ô Lala, como que tá seu pós-treino agora? Meu, eu ainda estou comendo muito bem, graças a Deus. Eu vim de uma levada onde eu tava muito restrita nos últimos campeonatos. E aí quando o Horst assumiu a preparação, a gente realmente mudou. Nessa fase que eu tô buscando consolidar volume de glúteo, construir e consolidar volume de glúteo, a gente tá com uma dieta um pouco alta de carboidrato, mas os alimentos estão restritos, então eu não tô comendo qualquer fonte de carboidrato, eu tô basicamente com arroz, aveia e... é isso. E batata, arroz, aveia e batata. E aí como fonte de proteína, peixe ou frango, ou claras. E agora eu teria 200 de arroz com 180 de frango, que a Isa come no mês. Não, mas minha fonte de proteína tá melhor que a dela, porque ó, eu em cada refeição eu tenho, de manhã é ovo com whey, as proteínas, né? Aí pré-treino eu posso usar carne, magro ou salmão, pós-treino frango, depois é clara ela de novo. Ela usa todas as fontes clara de proteína. Com whey, tá aí depois bem. É tilápia e depois antes de dormir é ovo, abacate e salmão. Exato. Não tem nem como enjoar, né? Tudo dá 100 gramas de comida no dia. Não, mas e agora, Isa? O que você tá comendo? Ó, agora o café da manhã. Agora? Agora. Agora é 100 gramas de tilápia. Só tilápia. Mas a próxima é um suplé de salmão, um abacate. 80 gramas de salmão. Entendeu? Mano, Donaia. Mano, 80 gramas de salmão, acho que se eu olho pra aquilo dá até depressão, velho. Na minha finalização, o Roger tava comendo salmão e eu falei, meu, que vontade. Aí ele falou, vai lá, pode comer 30 gramas. Eu fui emocionada. Eu fui assim, comemorando. Eu pegava cada grãozinho assim, aí ia pesando. Na hora que deu 30, eu vim assim, braga, salmão. Dois sashimi. Tipo, duas fatias, né? E aí, Horse? O carbump da Isa do nada. O meu carbump de tampa, eu comi 1,5 kg de arroz. O meu carbump de tampa. Caramba! Brava! Depois a refeição do Donário. Donário tá light. Caraca. E aí, Road Boy? Trabalhamos hoje, hein? Trabalhamos, fizemos aí o conteúdo que muitas mulheres pedem. Nós vamos trazer mais conteúdo informativo, tanto com a Isa, tanto com a Lala, quanto com a Fran. Todas as mulheres da time vão estar junto nisso. Nós estamos a puxar os vídeos agora, mas eu sei que vocês já estão cansados, tanto de medo, o Rude Boy, o Donaire, o Ors. Vocês querem ver mulher bonita, mas deixa nos comentários quem vocês querem ver no canal. Mas vou deixar as últimas palavras, tanto para o Ors como para o Donaire, que eles são os patrões. Aí. Foi bom? Treino? Foi bom. Bora. Foi bom? Foi bom. Ah, eu queria aproveitar o gancho, que eu e a Isa, a gente estava conversando antes de começar o treino, sobre trazer mais conteúdo, principalmente para vocês, para as meninas que pedem.
E a gente estava conversando que uma das coisas que perguntam muito pra gente é sobre dica de pose, diferenças de wellness e biquíni. Então a gente quer trazer esse conteúdo pra vocês, mas a gente quer ver se vocês realmente estão interessados. Então deixa comentário, deixa as dúvidas pra gente responder no próximo vídeo, que a gente vai gravar um completo, né, Isa? É, e o próximo a gente vai colocar até salto, vai ser uma aula de pose. Mas pra isso a gente tem que saber quais são as suas dúvidas de pose, tanto pra wellness quanto pra biquíni. E aí vocês vão ter que deixar aqui no comentário. Meta de like pra esse vídeo, Donaire? Meta de like? Aí que pegou. Ferrou. Não, vamos jogar uma metazinha, meta. Vai. Você que manja dos vídeos, fala meta, meta você. Meta de like, Braguinha. Eu acho que dá pra gente jogar assim uns 1000 likes. Mil likes, quantos comentários? 500 comentários, 300 comentários. 300 comentários, vai. Tá. Então faz é esse isso. Vídeo bombar, porque daí as meninas dividem trampo com a gente. É, não, não fica aparecendo. Cheiro de macho, fica tanto cheiro de macho nas gravações. É. Muito melhor. Mas agora vamos trazer mais conteúdo. A gente está morando perto aqui e vamos aparecer mais no canal, eu e a Lala. Como vocês sabem, estou preparando ela. O foco agora, ela estando junto com a Isa, estando junto com as meninas, ter um caminho mais fácil, mais rápido para o Olímpia. Acredito eu que esse ano ela vai conseguir a vaga. A gente está aqui para somar nesse objetivo. O Rude hoje moeu do jeito que tem que ser. Um cara que convive tanto com os homens quanto com as mulheres profissionais, com que estão no topo, estão no Olímpia, sabe o que eles estão fazendo, sabe o que já faziam antigamente, sabe o que estão fazendo hoje. Então esse cara aqui, ele agrega demais, tanto no nosso trampo quanto qualquer trampo aqui de qualquer um, seja homem, seja mulher, seja men's physique, open, classic, treino de 12. Então é um privilégio ter ele. Obrigado, Rude, ter puxado no treino. Eterno estudante. E temos que ser eternos estudantes aí, trabalhar. Se puder, vem puxar a orelha dela aqui. Nos treinos, né? Contar. Na dieta ali eu dou bronca lá em casa, mas nos treinos ela... Quem vai pensar que eu pego leve nos treinos, não, mas... Não pega leve, mas... Com certeza. Eu puxando ainda é diferente de alguém de fora puxando, sabe? Ela quer mais quando é alguém de fora, sabe? Ela já sabe que eu boto, que eu boto muita fé, que eu puxo muita sardinha. Ela fala, cansei. Qual é o ditado aqui? Santo não faz milagre em casa. Então pronto. Do meu jeito, né? Esquece, vamos embora. Se vocês quiserem o conteúdo das mulheres aqui no canal, peçam. Vocês que mandam. Vamos embora. Boa.